Olá pessoal, mais uma vez aqui na Uricar Chevrolet em Ourinhos, hoje com uma novidade bacana. Nós vamos apresentar um novo gerente de vendas, o Thiago. Tudo bem, Thiago? Tudo bem, Abner. Graças a Deus, muito bom. Prazer falar com você. Bom, para quem não conhece, o Thiago já está nesse mercado automobilístico já há muito tempo, né? Conta um pouquinho pra gente. É isso aí, Abner. Olha, nós estamos já há 18 anos nesse mercado automobilístico, já passamos por diversas marcas, diversas cidades, e hoje nós recebemos um convite aqui da Uricar para a gente estar gerenciando a equipe de vendas e fazendo aqui com muito amor e carinho aquilo que a gente sempre fez na vida, né? Com certeza, né? Já são 20 anos de mercado. Mas nós vamos falar o seguinte para você. Você que está procurando trocar de carro, o Onix Joy, que é um carro top, o mais vendido da América Latina, é isso? Fala um pouquinho desse carro pra gente, Thiago. É isso aí, Abner. Olha, o Onix Joy, na verdade a linha Onix, né, hoje ela é a mais vendida da América Latina, então assim, uma oportunidade única para você vir aqui na Uricar e trocar o seu carro. Hoje a gente vai falar do Onix Joy. O Onix Joy é um carro excelente, um carro onde você pode ter direção elétrica. Direção elétrica, o que, que você vai ter? Aí você me pergunta, Abner, qual que é o benefício da direção elétrica? Direção elétrica, você vai ter uma economia de combustível e um conforto, uma dirigibilidade melhor. Você tem aí um câmbio de 6 marchas, um diferencial também da linha do Onix. Câmbio de 6 marchas, você vai ter uma redução do seu RPM e uma economia de combustível. Ou seja, diversas maneiras que você vai ter um Onix para você ter a economia de combustível. Hoje o combustível está tão caro, né? Então, assim, se você puder ter um automóvel que ele te dê essa economia de combustível, é muito bom. Legal, Thiago. Agora, outra coisa importante. Esse carro tem câmbio manual, câmbio automático e qual a motorização dele? É isso aí. A linha Joy só vai ter a linha 1.0, tá? Mas nós temos o LT, o LTZ, o Active e o Effect. Agora, você também que está aí nos vendo agora, né? O pessoal de casa, das redes sociais, você pode ter a oportunidade de comprar o seu carro PCD. É isso mesmo. É um mercado excelente que você tem. É pessoa com deficiência. Você vem aqui na Uricar, nos procure ou procure a minha equipe, que nós estamos aqui especializados para passar para você todas as documentações, o que você precisa para comprar esse carro com isenções dos impostos. Então, o Onix Active, o Onix LTZ 1.4 automático. Esse carro está muito bem vendido. Olha que loucura, gente. Agora, você que está procurando promoção, você que gosta de caminhonete, olha só, a S10 LTZ está com bônus, que eu vou contar um negócio para você. Aquele bônus ainda tem algumas unidades, que aquilo é uma coisa de louco, viu, Thiago? Temos sim, Abner. Olha, a S10 LTZ, nós estamos vendendo ela pronta entrega com preço de produtor rural, ou seja, o mês de abril toda fizemos uma compra, Cantarelo fez uma compra com a fábrica, Abner, ele comprou diversas caminhonetes para que a gente possa oferecer para você, o nosso cliente, com preço de produtor rural, ou seja, você vem aqui, compra o seu carro pronta entrega com preço de produtor rural. Isso aí, quem compra mais paga menos, Uricar Chevrolet. Agora atenção, gente, você que está pensando em vir aqui na concessionária, Thiago, fala uma coisa, as pessoas ficam em dúvida, mas vem cá, eles pegam o meu seu novo de entrada, como que é essa avaliação, conta isso aí pro pessoal. É isso aí, você que tem o seu seminovo e quer trocar por um novo, traga o seu seminovo aqui que nós temos uma equipe especializada nos nossos seminovos que estará fazendo avaliação. A melhor avaliação de Ourinhos e toda a região é aqui na Uricar de Ourinhos. Você pode ter certeza que o seu seminovo aqui, ele é valorizado. Muito bem, Thiago. Agora, taxa. O povo fica meio com o pé atrás sobre taxa, né? Você vai pagar o carro, você não sabe quanto de juros você vai pagar. Fala das taxas da Uricar Chevrolet. É isso aí. Aqui na Uricar Chevrolet, a taxa de juros é a partir de zero. Então, toda a nossa linha, você vai vir aqui comprar o seu carro com desconto, com bônus, benefício, a melhor avaliação do mercado e taxas a partir de zero, Abner. É isso aí, gente. Pensou em trocar de carro? Uricar Chevrolet. Vem pra cá.